para de ligar pra mim. Tenho voo lá pra Hong Kong, não ligar pro meu cell phone. Tô de boa com minha gang, mal pergunte você é quem. Tenho voo lá pra Hong Kong, não ligar pro meu cell phone. Tô de boa com minha gang, mal pergunte você é quem. Grana vai, grana vem. Shuri, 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 quem? Shuri, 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 quem? Geral com a mão levantada, cara! Uou, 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 uou! Machado começa, hein? Bem decorado. Rima alto, mano, eu já tô a dor. Um salto é desse jeito, meu amigo. Eu despacho, eu nem preciso de dois tempos. Eu só preciso de um tempo, te acabe é o primeiro tempo. E você volta contra o verso, e não é controverso, meu amigo. Eu disse, eu junto os versos, mano. Tipo, eu tô no universo, tipo, partindo para outro plano. Eu matei um ser humano que é dirigente, mano. Não é de gente, mano, eu tô insano. Falar de seguro trampo, só que cê vacilou e vai pro banco. Porque cê tá moscando, olha que eu te falo. Falou até muitas coisas, mas eu já intercalo. Porque cê sabe que eu não me iludo. Falaram pra rimar alto, mas se é você, melhor deixar no mudo. Porque você entende agora que aumenta o volume. Mas vai te escutar, tem que botar um alto. Só que estanca, mano, eu já tô no banco. Mas é o banco, que esses filha da puta dele nenhum banco. É desse jeito, meu amigo, bate de frente com a banca. É desse jeito, machador. Hoje te espanca, já voltando, meu amigo, são oito versos e eu te mato, mano, e é desse jeito. Ah, é desse jeito, deixa de ser imbecil. Cê é banco e rouba igual banco no Brasil. Oh. Agora aqui, bagulho é seletivo, vai pro YouTube. Isso vai pro YouTube, mas me explica, meu amigo, como que eu vou me roubar. Se eu sou o banco, eu vou me roubar. Banco do Brasil, banco que ninguém quer, vai roubar. Vai roubar. Vai roubar, mas ele rouba, passa, então deixa eu te explicar. Então deixa eu só te explicar, bota 75 pontos. Depois de um ano vai ver se vai ter alguma coisa lá. Tô nem aí, você que é burro, que deixar o dinheiro lá, mano, vários anos. Eu não, eu pego o dinheiro, compro um óculos. Ou então, mano, eu compro meu kit pro outro ano. Vou fazer outro ano, mas cê sabe, parceiro. Olha como eu sempre tô quebrando. Porque cê sabe, mano, agora essa escola. Esse ano você comprou por 10 pontos no segundo. Eu comprei por 10 conto, mas meu amigo, você não tem nada a ver com a minha vida. Tô nem aí, mano, 10 conto que eu preciso é pra botar comida de casa e ter uma família. Ter uma família, pode fazer lonha. Bagulho é sério, que você só passou vergonha. Aí você sabe, mano, aí você pode crer. Só que seus filhos olharam você, caralho, vergonha de você. Barulho pra batalha! Uou! Meu mano, o Diop terminou aqui, acho que ele merece levar o primeiro round, faz barulho! Uou! Quem diferentemente acha que o meu mano Machado levou o primeiro round, faz barulho! Uou! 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 Ônibus! Na feira e comprei um ônibus, você de vitória. Ah, é tipo ônibus, deixa eu te dizer. Só que eu sou cobrador, você vacilou, mandei você descer. Porque você não entende essa batida, você não quis descer. Aparece na sua frente com uma ripa e você não entende. Agora sua rima é escuta. Se você não quiser descer, você vai descer a força. Bagulho é ser humano, aqui eu te congelo. Mando ainda você descer, passei ainda, te acropelo. Me mandou eu descer, mano, eu te falo. E você falou que ele trouxe a ripa para me bater, só que eu te mostro que é diferente. Tomei a ripa dele, botei ele no chão e comecei a bater. Só que foi só com mata-leão que eu derrubei e nem precisei fazer muito esforço. Só que eu sou cria de favela, eu peguei todo o dinheiro que tava e ainda dei pra ele o troco. Dei pra ele o troco, então deixa eu explicar. Porque cê sabe, parceiro, eu te bater, eu já começo. Só que cê sabe, grana, que você é um playboy. Você paga 6 conto pra andar em ônibus expresso. Mano, como assim? Eu nem ando de ônibus, meu mano. Meu corre é todo a pé, com os pés no chão, no sol de meio-dia, indo lá no São José pra fazer o café. Não pega ônibus, meu aliado. Claro que não pega busão, meu parceiro. Sua casa é ali do lado. Mano, agora que cê volta de ré. Mano, é 5 minutos de lá que é a pé. Mano, o que que cê tem a ver com isso? Eu não tô entendendo o que que cê tá falando, mano. Na moral, mano, cê tá falando da minha casa. Eu não falei da sua casa, mano. Por que que cê tá me falando? Tô te falando. Mas olha só, parceiro, que agora eu já tô pensando. Aí cê sabe, mano, cê se ilude. Só que você é tão playboy que você não vem a pé. Você pega o... Não sou playboy, meu amigo, mano.
manda, eu te mando para o céu. Você se fode, bateu de frente, eu sou o primeiro réu. Deixa eu te mostrar, meu amigo, é desse jeito. Não tenho casa, pago aluguel e não tenho nenhum defeito. Barulho pra batalha! Foi fraco, hein, mano? Barulho pra batalha! Meu mano Machado terminou, que acho que ele merece terceiro round, faz barulho! Diferentemente, acho que meu mano Joe passa para a próxima fase, faz barulho! Tenho voo lá pra Hong Kong, não ligar pro meu cell phone. Tô de boa com minha gang, mal pergunte você é quem. Tenho voo lá pra Hong Kong, não ligar pro meu cell phone. Tô de boa com minha gang, mal pergunte você é quem.